Jairo do canal Som do Pará, sempre nos melhores eventos. Canal, beleza? Começando mais um vídeo, família, aqui pelo canal Som do Pará, galera. E o vídeo de hoje, família, eu vou trazer pela primeira vez a aparelhagem Jeep Sound ou Ataque Sonoro, galera. Aparelhagem que vem diretamente lá da cidade de Irituia, família. Se tiver algum inscrito aí da cidade de Irituia, comente aí que você já curtiu essa aparelhagem aí. Jeep Sound, uma aparelhagem muito top, família. A aparelhagem que vem representando a cidade de Irituia, por onde passa aí essa aparelhagem aí, casa cheia, a galera tá abraçando aí, aparelhagem nova, galera, aparelhagem muito top aí, do meu parceiro aí, o proprietário é o Escobar. Alô, Escobar, tamo junto, mano, a aparelhagem tá de parabéns aí, e esse ano, galera, de 2023, tá chegando muita novidade aí nessa aparelhagem, hein? Tá vindo novo Jeep Sound aí, com o seu sistema Line aí, muito top. Esse sistema deles agora aí é retrô, galera, mas esse ano tá vindo aí com o sistema Line, vem com muita pressão, mano, top demais aí. A galera da família aí Jeep Sound tá de parabéns, galera. A aparelhagem que tocou foi no Réveillon, galera, aí foi na tradicional festa do Flamengo lá do Lago, lá em Irituia, galera. Eu tô com os bastidores aqui, eu vou deixar pra vocês aí os bastidores da aparelhagem Jeep Sound. Bora pros bastidores, família. Falou? Jeep Sound já vai pro Flamengo, galera. Aí, ó, galera, da aparelhagem Jeep Sound ou Ataque Sonoro, uma aparelhagem muito top, galera. Por onde essa aparelhagem passa aí, a galera tá dando valor nessa aparelhagem aí, que vem a aparelhagem completa com seus telão de LED, vem com seus BIM aí, galera, carreta, gerador. Então, família aí do Jeep Sound tá de parabéns. O DJ que comando lá é o diferenciado aí, Mega DJ Luiz. Alô, DJ Luiz, tamo junto, meu parceiro. DJ Neném Pop também é a dupla de DJ que comanda, galera. Mas esse ano aí tá entrando mais dois DJ novo aí para formar o quarteto, galera. Então aguarde aí o lançamento dessa aparelhagem aí, ó, galera. Aparelhagem aí, vem aí com porte grande essa aparelhagem. Então, galera, diretui aí, aguarde, hein, galera. Mês de abril agora tá chegando aí o novo Jeep Sound, família. Então vou estar trazendo aqui pro canal essa aparelhagem aí do meu parceiro Escobar. Alô, Escobar, tamo junto, é nóis. Se a galera gostou do vídeo aí, deixa aquele like, comenta, compartilha. Já querendo dar um forte abraço pro meu parceiro Índio Promoter lá de Irituia. Alô, Índio, tamo junto, mano, cara que representa o canal Som do Pará na cidade de Irituia. Alô, Índio, é nóis. E até a próxima, família. Falou? Joga a mão pra cima, só fica solteiro aí. Joga a mão pra cima, só fica solteiro aí. Bate a mão, bate a mão. E a mão pra mão.
melhores eventos. Ah, vai, fogo, fogo.